sou Nando Brandão, embaixador da DIF, sou hairstylist, visagista e terapeuta capilar. Desde que me conheço como profissional da beleza, eu uso TAIF. Foi meu primeiro secador e nunca mais usei outro. Não tem jeito, eu amo TAIF e não troco por nada. Agora, mais do que amar a TAIF, eu amo mesmo é a linha Fox 3. É uma linha moderna, cheia de inovação, leve, potente, vamos combinar. Ela é muito sofisticada e cheia de tendência. Sempre traz uma cor atual, acompanhando as inovações do mercado. Mas o meu Fox 3, dou um toque pessoal nele, para ficar a minha cara. Todo Fox 3 que recebo dou aquele toque especial. Se ele fica lindo em cima do balcão, cravejado então, lindo, né? Mas vocês acham que acabou por aqui? Tem mais! Acabei de receber da TAIF o mais novo Fox 3, lindo e mais uma vez com uma cor que está em alta e que vai conquistar todo mundo. Olha que cor linda tem este novo Fox 3. É a cor Soft Green, já me apaixonei. Ele continua com aquela potência perfeita de 2.200 watts e com todos os atributos que o Fox 3 tem. Bem, esse aqui já é meu, verde, sofisticado, todo lindo. Mas é claro que agora eu vou dar o meu toque pessoal nele e vocês vão ver em primeira mão. Olha que coisa mais linda esse secador cravejado. Estou apaixonado e até mesmo emocionado. Esse é um produto que traz esperança. Tinha que ser verde. O mundo que vivemos precisa de mais esperança. O verde simboliza o crescimento, a harmonia, o frescor. Esta é a cor do equilíbrio e harmonia. De uma perspectiva da psicologia de cor, é a grande equalizadora das emoções, criando um equilíbrio entre a cabeça e o coração. E é disso que precisamos nesse momento. Na cabeça, serenidade para seguir vencendo os desafios e amor no coração para fazer a diferença. Esse aqui já é um sucesso. Beijo grande. Tchau, tchau.